pois só querem mais poder. Eles querem te explorar pra pisar em você. Querem te ver na miséria só pra humilhar você. O governo santo não existe, Trump é como se sem isso acreditar. Nossa voz de resistência é parte da nossa essência, o direito de se expressar. Isso é democracia. Eu sou mais é anarquia. Os fascistas saíram da toca, mostraram que são mais da metade da nação. Se partir o coração, mais da metade da nação, meu irmão, é de partir o coração. Revolução.